cima pro jogo de hoje. 2x0, 2x0 hoje. 2x0 hoje. Eu acho que nem São Paulo tá segurando o resultado. 2x0. Do jogo 2x0. 2x0. E vocês, galera? Essa galera aqui não fala nada. E aí, sua expectativa pro jogo de hoje? 2x0. 2x0. 2x0 hoje. Pinto e pro Vini. Expectativa pro jogo de hoje? A expectativa é vencer. De 2x0 de preferência. Paracaju é uma festa maravilhosa. E lá 0x0, 1x0, qualquer 0. A gente passando para a Série B, o mais importante. Hoje a gente vai fazer história no futebol sergipano. Vai dar confiança, Série B próximo ano. Beleza, sua expectativa pro jogo? 2x0 também. Aí, minha linda, sua expectativa pro jogo? 2x0, com certeza, estamos na Série B. Beleza, você, meu jovem? 2x0, show de bola. Dragão, Série B, se Deus quiser. Eu tô com eles. 2x0, sua expectativa? Série B à vista, campeão brasileiro, 2017, Dragão. Dragão, sua expectativa do jogo? 2x0, sua expectativa, meu rei? 3x1, 3x1, Dragão. 2x0, Dragão. 2x0, Dragão, e você, meu amigo? Sua expectativa pro jogo? Essa daí não fala nada. E você, minha linda? Você expectativa? 2x0. E a senhora quer falar sua expectativa? 2x0 também? O jogo de hoje? 2x0, Dragão. 2x0, Dragão. E assim, expectativa pro jogo? Esse aí só quer o WhatsApp. 2x0, Dragão. 2x0, Dragão. Bem demais. 2 gols de título. Vai, Dragão. 2x0. 3x0. 3x0. Expectativa? 3x0. 3x0 também. 3x0 também. Ave Maria, e você também? 1x0. 1x0. 2x0 hoje pra matar. Ei, cadê o Chico Bento? Tô gostando do Chico Bento. Pode vir a turma da mão, que é 2x0, Dragão. 2x0, Dragão. Hoje é 2x0, Dragão. Dragão na feia. Ele devido um presente, meu compadre. Meu compadre, hoje nós estamos jogando. Daqui a pouquinho, Samuel Sertanejo, ao vivo. Emplevinho, gravando tudo. Expectativa pro jogo de hoje. Aí, garoto. O resultado hoje vai ser 2x0, Dragão. 2x0, Dragão. Valeu, galera. 2x0. Beleza. Sua expectativa pro jogo? 2x0. 2x0 também. Sua expectativa pro jogo de hoje, meu rei. Daqui a pouquinho, Samuel Sertanejo. Eita, sua expectativa pro jogo? 3x0, confiança. 3x0, confiança. Agora eu tô ofendido aqui, cerveja, R$3, latinha, R$2,50. É 2x1 pra o confiança. 2x1, minha comadre. 2x1, minha lindinha. Qual é o lugar de hoje? É Valdo, chegou aqui meu parceiro, é Valdo. 2x1, meu coqueiro. 2x1, aí está aqui. Nosso presidente, Edson Martins, nosso professor é Valdo. Expectativa pro jogo de hoje, 2x0, Dragão, 2x0, Dragão, e sua? 2x0, Dragão, Tito e Protini hoje, 2x0, Dragão, 3x0, vamos subir, Dragão, vamos subir, Dragão, vamos subir, Dragão. Expectativa pro jogo de hoje? 2x0. 2x0, com você também, 2x0. 2x0. 1x0 lá, tá bom. Beleza, 2x0, confiança. 3x0. De hoje? 2x0. 2x0. 2x0, Dragão. 2x0. Sua expectativa? 3x0, Dragão. Expectativa de vender muito aí hoje? Com certeza, 2x0, confiança. 2x0, confiança, sua expectativa pro jogo? 2x0, Dragão. 2x0, Dragão. 2 gols de Tito. 2 gols de Tito? 2 gols de Tito. Beleza, sua expectativa pro jogo, meu rei? 2x1. 2x1, e a sua? 3x0. 3x0. 2x0, Dragão. 2x0. 2 de hoje? 3x0. 3x0. 1x0 só, e vai manter 1x0 lá também. Valeu, valendo. E pro jogo de hoje? 3x0, Dragão. 3x0, Dragão. Esse aí não fala nada. Diga aí, meu filho. 3x0, 2 de 3. Pro jogo de hoje? Essa daí não fala nada. E você tá virando também a torta aqui, velho. Vai, tem camisa aí. Melhor possível. 3x0, Dragão. 2 gols de Tito. Rapaz, eu espero uma vitória, né? E isso aí, pessoal. Que Deus quiser, tá bom. As nossas peças aqui com todos os vendedores desse todinho. Beleza. Vendedores que ficam o ano todinho aqui. Para atender a nossa de hoje.
2x0 Confiança pra gente ir pra São Paulo com resultado, de 2x2 diferença, fazendo a TV ligada e com mais tranquilidade pra o jogo de volta. E lá buscar o empate e a classificação pra Série B. E aí, meu João, sua expectativa? Nossa amiga MB, meu filho. Tenha certeza que vai ser 2x0. Entendeu? Vai classificar os quatro do Nordeste. 2x0, Dragão. Como é que tá aqui pro jogo de hoje? Boa! Dá pra ganhar bem hoje? 2x0, beleza! Tá acontecendo já da miúda aqui, hoje é 2x0, Dragão. 2x0, Dragão! 2x1, 2x1. 2x1, e você, meu jovem? 2x0, indiscutivelmente, Dragão. Até o jogo de hoje! É mesmo, pô! 2x0! Hoje é hoje o grande passo, o primeiro passo. Agora a classificação, eu tenho fé, eu confio no Dragão. Deixaram nós chegar agora aqui nos segundos. Hoje é 2x0 do Dragão. E lá, é 3x0 e vamos para a vitória. E a classificação, o Dragão! Você também filme o gol! Puxa! Eu e MB! Expectativa do jogo? 2x0! Beleza! 2x0 hoje, Confiança! Valeu! Sua expectativa pro jogo de hoje? Eu tô aqui no Batistão, tô acreditando! Direto, papel! Pra mim, 2x0! 2x0! Francine e Tito! Francine e Tito, seu placar, meu? 2x0! 2x0, e o seu? 3x0! 3x0! Ah, rapaz! Hoje é 2x0! 2x0! Um de Tito e outro de quem? Francine! Francine tá certo também! 2x0! 2x0! Placar do jogo hoje! 3x0! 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 Dragão! 2x0! Dragão, placar do jogo! 2x0, Dragão! Vamos, Dragão! O placar é 2x0. 2x0 o placar do Santos Fortaleza. 2x0 tá bom do Camargo. O placar do jogo hoje? 2x0. 2x0, seu placar, meu rei? 2x0. 2x0 também, e o seu, mano? 2x1 pro Dragão. 2x1 Dragão, né? Quem trabalha também fala seu placar do jogo. 2x1, cara. Tá tempo o jogo de hoje? Você é só sucesso. 2x0, Dragão, pai. 2x0, Dragão. E a sua? 1x0 tá bom demais. É mesmo, rapaz. E você, meu irmão? 2x0, Dragão. É isso aí, meu filho. 3x0, fora o baile. A vida que chegou, a noite na bola Thank you.
Placar do jogo hoje? 2 a 0, seu? 2 a 0. 2 a 0. Pra cá.
Falhou, mas o primeiro gol tá na conta do seu juiz, viu? E o pênalti do seu juiz, todo mundo viu, só você que não. Mas é isso mesmo, nada tá perdido, entendeu? Nada tá perdido, a festa foi linda, cara, linda, maravilhosa. Puta que pariu, que festa bonita, viu? E dentro e fora, antes e depois do jogo, a torcida do Confiança mostrou porque é a mais apaixonada torcida brasileira. Não tem nada parecido no Brasil, não. Mas isso vai ser para o próximo programa, o resumão do Brasileirão, que vem amanhã, ok? Um abraço a todos.